Ele me agrediu? Ele quem? Que isso, gente? Que violência! Agora resolvi! Tenho que saber como funciona isso aqui. Como que quebra o vidro? Quebrando! Receba! Área caducal. Acho que isso, bora matar. Até kill, GG. Vocês estavam muito violento, carecas. Vou fazer vocês a aprenderem a comer terra. Ou comam assim. Todo jogador de Battleground precisa disso. Que trampolim saboroso. Tem que comer para crescer, hein, carecas. Eles crescem tão rápido. Foi só sair do Battleground que a paz voltou. Tem que exterminar os Battlegroundies. Sem bater. O Battlegrounds é muita desumildade. Aqui é paz. Exato. Tô cheio. Vendi minhas necessidades por dinheiro. Por que você tá me olhando assim, Olívia? Come água, careca. Faz bem. Bem hidratado agora. Eu tenho água à terra. Tem mais ali. Tamo comendo o barco de blocks fruits. Ocean. Faz as flexões. O segredo é a alimentação nutritiva. Vocês têm que ficar forte que nem eu. É os braços. Tem que comer para crescer. Telhado. É docinho. Tô cheio. Ocean, carecas, me digam de qual vocês gostaram mais. Qual foi o mais apetitoso? Todos. Do chão. Chocolate. Bora comer a ilha da Big Mama. Eu como. Cuidado com as diabetes. Diabetes não existem aqui. Só digestões. E dor de barriga. Nem tenho barriga. De tão shapeado que tô. Pra tá comendo o chão é improvável desistir uma diabetes.
Tá doido, fi. Toma alimento. Ai! Eita, não era pra tu. Agora sim. Olá, ilha do Blox Fruits. Bora detonar. Como que tu conseguiu, Pedro? Vou fazer seu túmulo. Descansa, Eliu. O que isso, China? Trouxe um pedaço do outro mapa. Minde. Valeu. Eu tô morrendo. Vou te salvar. Não. Isso que é a vida, sem bom tio ter, e sem preocupações. Olhando o cenário, percebi uma coisa. O quê? Tamo em Naruto. Olha um doce, mas tamo em novembro. Ocean. O B como faz algo é na moral, sei lá, tipo, jogar o jogo, corretamente. Oxe, é Halloween. Ele tá com sede, coitado. Oxe, mapa de CLD. Bora trabalhar então. Cadê os carecas pra trabalhar também? Uf, eu sou o xerife. E eu sou CLD. Agora trabalhe. Tô trabalhando aqui. Assim? Isso, sem jogar blocos fruitos. Nem atualizou o bagulho. E também tamo trabalhando. O PC tá travando. Cadê o PowerPoint aqui? Que rústico esse computador. Mandei o e-mail. Uf, manda pro cara aí da frente. Não tem vírus, né? Não. Tem sim. Analdio, quem que tá certo então? Tá escrito 100% confiável e desconfia. Acho que quer dizer desconto, e não desconfia. Tá, vou passar pro cara. Mestre, posso jogar Blox Fruits? Aqui é trabalho, careca. Hora de Blox Fruits, vamos pro quente e frio. Cuidado com o bonte inteiro. Pô, nem espera. Ocean. Ox! Que raio é essa? Smurf! Não creca! Vou fazer Red Flame. Ele fez Red Flame! Ok, ai, eu pago. Boa, careca. Venceu a raid. Agora é hora de descansar. Ou reunião. Reunião familiar. Ai. Pra quê? Eu tava relaxando. De. Su. Mil. De. Eldi? Esqueci o E. Nada de Blox Fruits. Apenas trabalho. Baixem Roblox Studio pra fazer o Blox Fruits 2. Eu tô recriando o Blox Fruits. Licença. Diga, senhor. Tem um suco de maracujá aí? Só tem água fio. Ok, tá por quanto? É de grátis. Só custa doce. Olá. Olá. Quero leitinho. Ah, não. Aqui não é padaria, aqui é CLT. Só tem leite de vaca. Mas não temos nenhuma vaca. Quem não trabalhar, vai levar uma facada. A sua faca é de lactose. Dá pra ele, ele quer. Ok. Isso é intolerância à lactose. Ele pediu algo que não suportaria. Que lugar sinistro. Vandalizaram tudo aqui. Tem dois tetos solar aqui. Que refinado. Olha isso, tá revirado. Ninguém respeita a propriedade alheia. Licença, tô fazendo aqui os negócios. Cara, eu tô no banheiro. Não.
estou vulnerável. Eu quero sentir o fedor. Caraca! Que peidão é esse? Uf, podemos testar meu jogo? Que jogo? Jogo que eu fiz no Roblox. E tem nome? Elemental Powers Arena. Chover então. Cadê os poder? Aqui! Tem que pegar esmeralda pra conseguir. E como solta poder? Nos. Agora tu vai tomar água. Poder do vento. Agora eu tenho terra. A few moments later. Level Max GG. Jogo muito bom.